alguns anos depois, para comemorar os avanços no Conselho de Usuários da TIM. A gente tem percebido melhoria da qualidade na participação, mais resultados e, com isso, então, melhor serviço prestado ao consumidor final, que é a nossa maior razão de ser. Quero parabenizar, desejar sucesso no trabalho e continuamos na luta pela proteção dos consumidores e pela melhoria da qualidade do serviço. Bem, falar sobre o Conselho de Usuários, a gente tem que observar primariamente os usuários, porque é importante que tenha, no mínimo, metade dos conselheiros como usuários. Por quê? Porque, claro, as entidades são importantes, trazem todo um espectro da atuação coletiva. No entanto, a gente precisa ouvir o consumidor final, aquele que, de fato, escuta e ouve a reclamação direta e sabe o que é um serviço mal prestado, sabe o que é um serviço deficiente. Então, é importantíssimo ser, que um usuário ele seja ouvido, porque, às vezes, o conhecimento, mesmo que bruto, mesmo que não técnico, de um usuário, ele pode suscitar uma dúvida e um conhecimento que talvez as entidades, seja por falta de estrutura, seja mesmo por falta de alcance, não conseguem entender aquela dúvida. Então, a ideia de ter metade usuários e metade entidades, ela tem que ser mantida nos conselhos de usuários. A gente não pode abolir essa estrutura, pelo contrário, o usuário ele tem que cada vez mais ter participação nesses órgãos, ele tem que cada vez mais ter voz ativa, porque é ele quem sofre diretamente os prejuízos de uma má prestação. Então é ele que tem a possibilidade e o poder de dar a sua opinião do que acontece diretamente com essas pessoas, que são os consumidores destinatários finais. Eu recebi outro dia uma pauta que me deixou um pouco impressionada, no mau sentido. Era uma oferta de uma pauta sobre jurometria. Segundo essa empresa, ela fazia consultoria para as outras empresas no seguinte sentido: se ela cometia uma prática que fosse ilegal, abusiva, ou pelo menos não fosse moral, e isso pudesse render processo na justiça, eles faziam uma conta do que seria vantajoso ele mudar a prática ou ele continuar a sua prática, porque o risco jurídico seria pequeno. Então isso é um pouco assustador, a gente pensar que 30 anos quase depois do Código de Defesa do Consumidor, 30 anos depois de uma Constituição dita como cidadã, ainda tenham empresas que estejam fazendo conta para saber se ela adota práticas legais e morais ou se vale a pena correr o risco do consumidor ir na justiça e quanto ele vai ter que pagar por isso. Eu penso que os conselhos de usuários são também um espaço de inovação. Né? Como eu sou diretora de um PROCON e é uma realidade dos PROCONs em todo o país, é uma pequena estrutura, um pequeno número de funcionários. Então, nesses momentos, nesses espaços, há a possibilidade não só da construção de pontes, mas também do nascimento de ideias, né? Ideias inovadoras, com uso da tecnologia, para fazer chegar na mão do consumidor possibilidades. Por exemplo, consumidor.gov.br, que é uma baita de uma ferramenta que auxilia, que possibilita o consumidor a reclamar pela internet sem sair de casa. Então, o que nós podemos fazer nos conselhos de usuários é a partir da existência de plataformas como essa, é ter ideias, dialogar, para fazer esse serviço chegar de uma forma mais fácil na mão do cidadão. Olá, eu sou o Lucas Cadimiel, que quando olha para cima não enxerga o céu, mas pela fé enxergo por dentro do céu. Me sinto lisonjeado em fazer parte do Conselho dos Usuários da TIM, ocupando uma cadeira de membro, representando o público, usuários com deficiência, e por que não as pessoas também que não possuem deficiência? Porque o meu papel aqui dentro da TIM é representar a todos. E se fica acessível para pessoas com deficiência, fica mil vezes melhor para quem enxerga. Hoje aqui no Conselho de Usuários da TIM, a gente ouviu algumas palavras recorrentes dos presidentes das regionais: comprometimento, inovação, avanços. E uma coisa que eu achei importante foi mostrar o comprometimento dos usuários, da sociedade como um todo. É lógico que as empresas precisam mudar e precisam se comprometer com essa mudança, mas eu acho que a gente não pode esquecer o papel do consumidor, do cidadão nesse sentido. A gente precisa se comprometer, participar sempre que isso seja possível e quando não seja, exigir que essa participação nos seja dada, porque é o comprometimento do consumidor, do cidadão, que a gente não pode dissociar um do outro, que vai fazer a diferença. A gente, para inovar, para avançar, para que os nossos direitos sejam respeitados,
respeitados, depende também do nosso comprometimento, da nossa disponibilidade de participar como ser social que somos. Não adianta só a gente ficar reclamando nas redes sociais ou com os amigos. A gente precisa se comprometer, se engajar e sim fazer com que as empresas mudem e assim toda a sociedade mude. Conselhos Usuários para a TIM é uma alavanca importantíssima de diminuição da distância que naturalmente existe entre a prestadora e os órgãos de defesa do consumidor. Nós enxergamos uma grande oportunidade de debatermos de maneira sincera, de maneira aberta, os problemas que naturalmente surgem na prestação de serviços e de maneira madura encará-los e dar respostas às demandas que os conselheiros apresentam. A gente está muito feliz com os resultados que alcançamos desde a implementação da primeira rodada de conselhos e temos certeza que o futuro é bastante positivo. Estamos muito felizes também com a situação com relação à Carta de Brasília, com o pleito apresentado pelos conselheiros no âmbito da Anatel. Estamos com mais de 90% de adesão à Carta de Brasília e temos a perspectiva de atingir 100% e, com isso, atendendo todos os pleitos dos conselhos.